Tchã, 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 tchã. Que fome! Eu vou ver o que tem na geladeira. Xiii, a geladeira está vazia. Não tem nada de comer. Eu vou lá no supermercado fazer umas comprinhas. Eu já volto. Voltei. Meu carrinho de compra está lotado. Eu comprei muita coisa no supermercado. Eu preciso de ajuda para guardar tudo na geladeira. Ei, turminha, vocês podem me ajudar? Oi, turminha! Oi, Mônica! Eu vou te ajudar a guardar as comprinhas na geladeira. Obrigada! A minha geladeira estava vazia, então eu comprei muita coisa. Aqui está o carrinho de compras da Mônica. Vamos guardar tudo na geladeira. Aqui nós temos uma caixinha de leite. A Mônica sempre toma leite antes de dormir. E vocês, turminha? Aqui nós temos uma caixinha de hambúrguer. Que delícia! Uma cartela de ovos para comer no café da manhã. Um pedaço de queijo. A Mônica adora comer queijo. Um potinho de geleia de uva. Um suquinho de laranja natural. Eba, que delícia! Um refrigerante. Mas refrigerante a Mônica só toma nos finais de semana. O cupcake de morango. Que fome! E esse aqui parece estar bem gostoso. Uma maçã verde. A Mônica gosta muito de comer frutinhas. Um pedaço de pizza. E essa daqui é de mussarela. Um camarão. Um caixinho de uva verde. Um morango. Quem aí gosta de morango? Eu adoro. Um limão. Uma cenourinha. Eu também adoro cenoura. Ervilhas. Uma berinjela. Um milho. A Mônica adora comer milho. Um brócolis. A Mônica adora comer legumes. E olha só, amiguinhos, o brócolis parece uma mini arvorezinha. O brócolis é bem gostoso. A Mônica comprou um picolé de morango. Que delícia! Esse daqui nós vamos guardar no congelador para não derreter. Uma casquinha de sorvete. Vamos guardar também no congelador para não derreter. Prontinho, Mônica, está tudo guardado. Eba, muito obrigada pela ajuda. Mas agora eu ainda estou com fome. Eu acho que eu vou tomar aquele sorvete. Eu pego para você, Mônica. Aqui está o seu sorvete de casquinha no sabor de creme. Parece estar bem gostoso. Eba, é o meu sorvete favorito. O que foi, filhinha? Por que você não para de chorar? Ai, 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 eu não sei mais o que fazer. Você não para de chorar, Mônica. Ah, já sei, vou te dar a sua chupeta. Aqui, filhinha. E agora? Já sei, vou tentar a mamadeira. Quem sabe ela está com fome. Às vezes não é fome de leitinho. Quem sabe um suco. Toma, filhinha. Vamos ver se assim você para de chorar. Não teve jeito mesmo. A Mônica está chorando demais. Eu não sei mais o que fazer. Deixa eu ver. Nossa, parece que ela está muito quente. Já sei, Mônica. Eu vou tirar a sua temperatura para ver se você está mesmo com febre. Deixa eu ver.
Ai, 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 eu não acredito, você está mesmo com febre. Ai, e agora? Eu já sei, vou ligar para a doutora Brinquedos. Vamos ver se ela pode me atender. Alô, doutora Brinquedos, eu preciso da sua ajuda. A Baby Mônica está com febre. Tá bem, eu vou te esperar. Pronto, filhinha. Já já a doutora Brinquedos chega para dar uma olhadinha em você. Eu acabei de receber um chamado. Tem uma paciente precisando da minha ajuda. É a hora do check-up. Aqui está ela, doutora Brinquedos. Que bom que você chegou bem rapidinho. A Mônica não para de chorar. E eu não sei mais o que fazer. Já dei o mamar, já coloquei a chupeta, mas continua chorando. Não se preocupe, mamãe da Mônica. Eu vou dar um jeito nisso. Eu já trouxe aqui a minha maleta com tudo que eu vou precisar para fazer o check-up. Olha só a maleta da doutora Brinquedos, firminha. Quanta coisa tem aqui dentro. Tem essa ferramenta para ela olhar o ouvidinho da Mônica. Tem essa fralda. Essa mamadeira linda. Esse aqui é um sugador de nariz. Tem um remedinho. Tem também essa bolsinha de compressa. E para completar, tem esse estetoscópio. Olha que lindo! Eu acho que a doutora Brinquedos está bem equipada para cuidar da Mônica. Então vamos começar logo com essa consulta. E nós vamos começar olhando o ouvidinho da Mônica, para ver se está infeccionado. Deixa eu ver. Desse lado está tudo bem. Agora vira um pouquinho, Mônica. Esse também está tudo bem. Mas eu estou achando a Mônica um pouco resfriada. Eu acho que é isso que está causando todo esse enjoo. Eu vou sugar o nariz dela. Pronto, assim vai ficar bem melhor. Agora vamos ver os batimentos. Os batimentos estão ótimos. Ela está mesmo com um pouquinho de febre. Vamos colocar uma compressa de água fria na testinha. Depois a gente pode dar um remedinho. Ai, tomara que a Mônica fique boa logo. Eu não aguento ver essa bebezinha dodói. Acho que já está bom. Olha só, doutora Brinquedos, parece que ela já está bem melhor. Até parou de chorar. Aqui é sua chupeta, filhinha. Ela já está ficando melhor. Não precisa se preocupar. Ela vai ficar boa logo. Eu só vou deixar esse xarope para ela tomar. E amanhã ela vai estar boazinha. Está bem, doutora Brinquedos. Pode deixar que eu vou dar para ela no horário certinho. Ai, eu estou muito feliz que a minha bebezinha já está melhor. Então agora eu já vou indo. Tchau, Mônica. Melhoras para você. Agora eu preciso atender mais um paciente. Mas antes de ir, eu vou pedir para você continuar aqui se divertindo com a nossa turminha. E se inscreva no canal se ainda você não for inscrito. Curta esse vídeo e compartilhe com seus amiguinhos.
Um beijão, amiguinhos, e até o nosso próximo vídeo. É a hora do check-up. Oi, amiguinhos da Tata Kids! A Mônica vai viajar de avião pela primeira vez e precisamos arrumar a mala dela. Xiii! Olha só quanta coisa precisamos levar. Será que vai caber tudo isso dentro da mala? Aqui está a mala da Mônica. Vamos guardar alguns lencinhos na mala. Precisamos de lencinhos para limpar a Mônica. Ela também já está comendo papinha, por isso precisamos levar o pratinho. Olha só que fofinho esse! É um ursinho! Ah, e não podemos esquecer a colherzinha. Precisamos levar um babador para Mônica não se sujar. Ela é muito pequenininha ainda e faz muita bagunça para comer. A Mônica não dorme sem a chupeta, então não podemos esquecer. Uma touquinha para ela colocar na cabeça caso faça frio. E essa venda, olha só que fofinha! Ela é verde com bolinhas, para ajudar a Mônica a dormir. E o mais importante, precisamos do passaporte da Mônica. É um documento que ela não pode viajar sem. A mamadeira para Mônica tomar o leitinho durante a viagem. Ah, eu acho que alguém viu a mamadeira e já está querendo. Toma aqui, Mônica. Só mais um pouquinho, eu já estou terminando a sua mala. Precisamos levar uma mantinha, porque faz muito frio no avião e a Mônica pode ficar com frio. Xiii, será que a mala vai fechar? Ufa, fechou! Terminamos de arrumar a mala da Mônica. Agora precisamos ir, senão vamos perder o voo.